Salve! Vou falar que nem os caras agora. Salve, galera do Integra TV! Bom, é isso aí, pessoal. Estamos aqui hoje, eu, meu parceiro Japa, o mais novo formado na área de educação física, parabéns, moleque. Valeu. Aí, ó, F na mão, hein, pessoal. Hoje a gente está aqui, a gente vai passar para vocês um método bacana, nada mais, nada menos que os dois jaguncinhos aqui que gostam de pegar carga, né? Para passar essa metodologia para vocês. A gente vai passar para vocês um treinamento de força. Fala aí, Japa. Eu e o Thiago, a gente tava conversando aqui, que mais ou menos assim, pra galera que já treina, já tem aí uma periodização de hipertrofia, só que ele estagnou em todas as cargas e vamos mudar um pouco esse jeito tradicional dele treinar e vamos focar mais na força do que na hipertrofia. Não que você vai deixar de ter os ganhos, você vai ter o dano e os ganhos da mesma forma, só que mais visão na força, que já entrou no platô, já estagnou. E para você conseguir aumentar as cargas e para depois voltar com a hipertrofia de novo. Vamos sair da zona de homeostase aí. Vamos parar tudo, limpar a casa, vamos ver o que a gente tá fazendo de errado. Vamos começar a fazer um negócio bacana aí, desenvolver a força. É isso que a galera sempre pede pra gente, né? Então a gente vai passar para vocês aí os três princípios da força em relação aos exercícios. Supino, agachamento e terra. Mesmo assim, a gente vai criar um método aí para você treinar o corpo todo durante a semana. Então, além do treinamento de força, você não vai deixar de você fazer o seu treino de hipertrofia, o que não é indicado, né? Mas a gente sabe que a galera é viciada, a galera não abre mão de dar aquele pump e ficar se olhando no espelho. Então a gente vai tentar encaixar aí o treinamento de força junto com o seu treinamento de hipertrofia. Vem com a gente. A gente tá aqui agora, vamos tomar nossa suplementação. Então, nada mais, nada menos que a gente usar a creatina pro treinamento de força. É esse produto aqui que vai trabalhar na sua zona ATP. Então, pessoal, aproveita aí que você vai reservar essas 8 semanas, faz aquele ciclo bom de creatina, e é isso aí. Eu vou misturar ela junto com amino hard, vou tomar 10 gramas de amino hard, 5 de creatina, e vamos pro jogo. Vamos lá, primeiro exercício, supino. Pessoal, lembrando que hoje o vídeo, ele não é um vídeo, vamos dizer assim, motivacional, no sentido de carga, de você ver, se inspirar. É um vídeo de conteúdo na força, conteúdo na execução. Então a gente vai trazer para você aí, aproveitar que o ano está começando, né? Então vamos ver se você consegue fazer um método novo aí, uma coisa diferenciada. Vamos ajudar você a melhorar a força. Deixa eu filmar a execução aqui. As medidas aqui. Seis. Boa, seis. Pessoal, 6 repetições. O Maurício vai colocar aí a tabela. A gente vai colocar um método de treinamento de força, como funciona. A gente sempre vai colocar mais 2 exercícios depois que você fazer o método de treinamento de força com supino, para falar aí que você fez um treinamento de peitoral, mas com foco no treinamento de força. Um treino bacana, pode fazer que a força vai. É isso aí, galera, esse foi o supino,
vai ser o primeiro exercício que você vai fazer na segunda-feira para o treinamento de força. Vão ser 10 séries, lembrando bem, pessoal, 10 séries de 6 repetições. Porém, na sua quinta série, provavelmente você vai estar fazendo com seus 70% de carga, mas você não vai aguentar mais fazer. Então a gente vai mostrar para vocês ali agora o que, que você deve fazer quando você chegar nesse ponto que você não conseguir fazer mais as 6 repetições com 70% da carga. Vamos lá. Vamos aqui agora fazer o método quando você falhar, né? Lá nas suas 10 séries. Então a gente vai fazer aqui agora. Aqui na Academia Gaviões a gente tem essa gaiola aqui que tem esse suporte. Mas aí na sua academia, se você não tiver, você pode estar usando o Smith. Você pode estar fazendo no chão, coloca um colchonete no chão, 2 steps de cada lado, põe os pesos acima dos steps e faz a saída. Deixa eu mostrar para vocês aqui agora. Só pra lá. Soltando, descansando o peso. A intenção aqui é levantar a carga. Olha lá. Subiu, soltou a carga. Galera, então a gente finalizou mostrando para você aqui a outra opção quando você falhar. Vamos lembrar, pessoal, que hoje o treinamento é para o aumento de força, tá? Você vai fazer as suas 10 séries aqui, 6 repetições. Após as suas 10 séries aqui que você vai fazer 6 repetições, o seu tríceps já vai trabalhar bastante. E agora a gente vai passar para o treino de quarta-feira, que vai ser o agachamento. Vou mostrar para vocês aí a mesma metodologia. Vou mostrar para vocês agora aí como é que funciona. E aí, galera, vamos aqui para agachamento. É padrão, as 10 séries, 6 repetições. Agora o Thiagão vai mostrar aqui como se executa. Pés paralelos, distância do ombro, levemente rotado para fora, para dar um conforto articular melhor. Aí, mesmo esquema, agachar até o chão e subir. Também 70% da carga. Aí aqui tem o mesmo esquema do supino, só que em vez de colocar as travas, você vai colocar um banco na parte de trás e você vai sentar no banco e levantar do banco. Galera, é bom ressaltar de você fazer isso com um treino acompanhado de alguém ou de um companheiro para que possa te dar um auxílio, porque tem um leve risco aí, né, de você falhar. Então, primeiro de tudo é saúde e se preocupar com sua integridade. Lembrando que é para dar 6 movimentos, mas é só 6 movimentos mesmo. Porque se você tiver força para conseguir fazer mais, então não é o seu 70%. É. O cara falou para fazer só 6, ele faz só 6 porque é o que a gente falou. Não, é para dar 6, só 6. Não vai dar mais. Agora você pega e continua e manda umas 12, então não é o seu 70%. Para você continuar também, o certo mesmo seria fazer só o supino. O agacho terra, né? Dá pra você fazer mais um exercício posterior, adução, abdução, mas só de manutenção. Aí seria umas 3 séries, umas 10 repetições, mas só pra você treinar um pouquinho mais e fazer isso de manutenção. É isso aí, pessoal. Vamos recapitular. Agora a gente tá aqui no terra, né? Vai ser o treino de sexta. Vamos recapitular, pessoal. Então, segunda-feira, supino. Tá? Depois a gente vai passar o treino de terça e quinta. Então segunda-feira supino, e aí tá complementado com mais esses 2 aí para peitoral e um para tríceps que o Maurício colocou aí. Quarta-feira o agachamento que a gente acabou de mostrar aqui, a execução também complementado. E sexta-feira agora meio terra. Vamos explicar para vocês aqui o porquê meio terra. O meio terra, pessoal, a gente tá com uma intenção aqui de trabalhar a sua parte de força e execução no arranque, tá? E na parte das costas. Então o meio terra ele é ótimo para isso. A gente está usando já aqui um suporte. Esse daqui, diferente dos outros que a gente usa um meio movimento e usa um acessório, um suporte, você não vai precisar.
porque ele já tem, ele já tá com uma barra descansada, então você pode soltar a barra, faz o movimento, solta a barra, faz o movimento, as 6 repetições, 10 séries, descanso de 5 minutos, esse é o meio terra, vai ser complemento do seu treino de sexta-feira para o treino de costas e bíceps. A gente fez aqui o movimento, lembrando o que? As cargas que a gente está usando são cargas de exemplo, tá? A intenção aqui é mostrar um movimento e explicar para você a técnica, tá bom? Então você vai estar no seu 70%, é lógico, vai chegar lá para sua quinta, sexta série, você vai falhar também aqui, mesmo você soltando a barra. Então se você for reduzindo as repetições para 4, 3, não tem problema, tá? O importante é que você faça as 10 séries, descansa os 5 minutos, mas não reduza os seus 70% das cargas. É, então a gente executa aqui o meio terra, porque a partir do joelho para baixo, o movimento ele fica mais como um agachamento, recrutando bastante o quadríceps e o glúteo, e não propriamente a ênfase nas costas, né? E também eu faço ela uma pegada pronada e uma supinada, porque como eu uso uma carga assim, é alta, eu não conseguiria sustentar ela se as pegadas fossem normal. Ou você tem a utilização do strap para aumentar a carga, ou você faz uma pegada pronada e uma supinada. E eu nunca fecho a mão totalmente, tanto para não agredir tanto com a mão, com calo, com... Aliás, até porque eu treino de anel e mesmo assim eu não machuco a mão. E não faço pegada tão fechada, eu deixo ela aqui um pouco mais nos dedos. E também te dá um pouco mais de amplitude, para não forçar tanto o bíceps a supinada e evitando também lesão. Finalizamos aqui com o treino do último exercício de terra. E agora o tempo, a gente já fala do tempo. Como que é legal você periodizar isso daí em relação a essas 8 semanas que você fizer? É interessante você fazer 8 semanas desse treinamento que a gente exemplificou para vocês. E aí você volta para o seu treinamento de hipertrofia 6 meses. Mas 6 meses, depois de 6 meses você volta, você pode estar fazendo esse treinamento de força de novo. De novo, você vai estar melhorando suas cargas, progredindo no seu físico. A gente deixou para o final para a gente explicar certinho para vocês. Tá? Então vamos para o primeiro ponto. Descanso, pessoal. O descanso entre as séries, entre as 10 séries, você tem que ser um descanso de 3 a 5 minutos, tá bom? Então você vai fazer as suas 10 séries, 6 repetições, lembrando disso, um descanso de 3 a 5 minutos. Bom, segunda coisa, os 70% da sua carga, como você encontra? É a carga que você consegue fazer 6 repetições. Então a carga que você consegue fazer 6 repetições é essa carga que você vai trabalhar nesse método aqui de força, tá bom? Vou explicar agora para vocês a questão do treino. Quando você monta uma periodização de treino, você tem que pensar muito no que você trabalha hoje e o que você vai dar descanso amanhã para você poder trabalhar depois. Então, pensa que se você reservar essas 8 semanas para você fazer esse trabalho, esquece essa questão de hipertrofia, de eu trabalhei isso, esquece. Pense que você está fazendo um trabalho para você aumentar a força e você colher frutos lá na frente. Lembrando que o treino de quinta-feira, não esquenta, vou treinar ombro, vou, não vai, cara. Pensa que o seu foco é nos 3 exercícios da semana. É o supino, é o agachamento e é o terra. Esses 3 vão fazer você passar de nível, tá bom? Então reserva essas 8 semanas para isso, pega as dicas que a gente passou aí. A gente não colocou 70% da carga porque a gente não quer que você preste atenção na carga, fique pressionado. A gente quer que você entenda o que é o processo, o que é o movimento, o que é o método e você pratique e faça. Ah, e também lembrando que tem muita gente que não treina a perna e o agacha e o terra. O terra ele é o primeiro exercício que mais pega grupamento muscular, ele pega bíceps, ele pega... lombar, dorsal, panturrilha, só de você sustentar o peso. Então ele trabalha o corpo como um todo e também ele aumenta a produção de hormônio. Isso vai te ajudar a crescer até o superior. Isso aí, pessoal. Vai o exemplo para vocês, faça um bom proveito. Com seus 8 semanas aí que você vai fazer, eu tenho certeza que se você fizer certinho, as suas cargas vão melhorar, o seu físico vai melhorar, o seu nível vai ser outro. É isso aí, espero que você tenha gostado. Se gostou, deixa um like.
deixa um comentário. Curte sempre, curte, compartilha, ative as notificações para você receber os próximos vídeos quando lançar. E tamo junto, obrigado aí mais uma vez. Valeu, Thiago. Tamo junto sempre. Nós. Nice.